Bom, e já estamos aqui. Estou aqui com o Leandro Elias, meu amigo. Amigo, seja muito bem-vindo à Ai, casa Mari, é um sua. prazer estar aqui na sua casa. Ai, eu estou muito feliz que você está aqui com a gente. E olha, hoje eu separei um tema para a gente falar de TBT que é de respeito, viu? Vamos falar aí da Fátima Bernardes e todos os seus looks e também cortes de cabelo. O que E você a Fátima acha? mudou, hein? Nossa, mudou, né, É uma amigo? carreira longa, é muitos cortes, é muito estilo, é muita coisa bacana pra gente falar. Muito, muitos, muitos cortes. Ela começou lá em 1989, já passou pelo Fantástico, né, gente? Já passou aí também pelo Jornal Hoje, o RJ, né? RJ Isso. TV também. Então, tem muito cabelo aí, muita mudança pra gente falar. Só de Jornal Nacional foram 12 anos, 10 agora que ela está completando no encontro. No Então, encontro. ela sempre vem mudando, atualizando, de acordo com a proposta do trabalho que ela está exercendo ali no momento, né? Isso é bacana, né? Porque tem muita gente que não tem coragem de mudar e ela não tá nem aí, né? Ela muda mesmo. Amigo, é exatamente isso. Ela não tem essa não, gente. Mudou o trabalho ou não mudou, ela tá mudando de visual. Exatamente. Eu separei umas fotinhas, pedi até pra produção colocar, desde o início da carreira dela. Desde quando, na verdade, ela era pequena. Olha só essa da infância, amigo. Essa franjinha, hoje em dia a gente chama ela de franja cortininha, porque ela foi muito famosa nessa época para as crianças e hoje em dia ela também é muito usada na moda, para o pessoal atualizar aí o estilo. E ela é bem bonitinha, que ela dá desenho no rosto, né? E olha só, amiga, a carinha da Fátima é a mesma, né? É Não de muda séria, nada, né? né? Bem cara de jornalista mesmo. Vamos para a próxima fotinha. Olha aí, ela já estava, né, no início da sua carreira, Exatamente. né? E o mais engraçado dessa foto e o fato mais curioso é que hoje, nos dias de hoje, uma mulher de cabelo curto, ela já causa um impacto. Agora você Com imagina nessa certeza. época, né? Pois é, amigo, com certeza. E olha, gente, não é só cabelo não, viu? Olha o estilo, a pose, Sim. olha as roupas. Cada ano aí que passa, Os clássicos terninhos que ela sempre os usava, né? clássicos. Não, clássicos mesmo. Se eu não me engano, essa foto aí é do Fantástico, viu? Quando ela começou no Fantástico. Bora pra próxima fotinha. Ah, Um olha momento de isso. descontração, Um né? momento de descontração, como não ter, né? Fátima, além de jornalista, ela já fez várias coberturas aí de carnaval. E essa daí logo depois dessa fase dela do Fantástico, viu? Se não for durante, porque o cabelo ainda continua curto. Sim, e a Fátima, ela sempre soube usar o cabelo, os acessórios a favor dela, né? Aí a gente vê que o óculos super combina com o rosto dela, o cabelo também mantém a mesma proporção. Ela sempre soube dar esse up no visual, né? Amigo, pois é. E eu sabe o que que eu acho? A Fátima, ela gostava muito de cabelo curto, porque a gente vê na trajetória dela aí, porque demorou um tempão pra ela deixar o cabelo Sim. longo, né? Deixar crescer. Eu acho que vai muito da proposta do trabalho, porque ela passou tanto tempo no meio jornalístico só Mais noticiando uma sério, coisa mais né? séria, que eu acho que ela se encaixava ali. Aí, a partir do momento que ela foi pro encontro, ela percebeu que talvez seria o momento de Tá mais trazer algo mais leve, despojado, algo mais né? despojado. Aí ela adotou ali no comprimento do ombro, depois cortou um pouquinho mais, coloriu um pouquinho. Então, eu acho que ela sabe bem Ela como sabe. mudar de acordo com o que ela tá fazendo na época. Ela sabe, gente. Vamos para a próxima fotinha que tá babado. Olha só. Um cabelo num tom mais escuro do Sim. que o de antes. Ainda no curtinho, mas não deixando ali de Mas já é um usar. cortinho mais moderninho, né? Tá Ele já tem vendo? uma franjinha Já. ali, ele já é bem mais moderno, já tem um repicado diferente. Eu acho que essa foto aí, ela ainda tava iniciando a carreira no Jornal Nacional. Tava bem seriazinha ainda, né? Sim. Próxima produção. Olha, olha aí, tá vendo? Ainda no Jornal Nacional, ela ainda deixou crescer. A gente pode ver a mudança da primeira foto, da foto do meio, e olha o tamanho que já estava na Sim. terceira. Mas assim, eu vou te falar uma coisa. Eu identifico a Fátima muito mais com o Chanel. O Chanel. E o Chanel dela sempre foi um Chanel mais de bico. Então eu acho que cabe muito mais a ela. Não que os outros não tenham ficado bom, mas eu me identifico mais com ela nesse Você corte. já viu como é que ela tá hoje? Já. Ah, então, pra mim eu tô amando. Vamos esperar chegar as fotinhas de hoje. Próximo, produção. Olha essa daí, gente. Ela ainda continua no Chanel, um pouco mais Um pouco curto, mais curto, né? mas ainda naquela pegada um pouquinho séria, só que nem tanto. É, pois é. Eu acho que o Chanel, gente, ele combina
de todas as formas, para todas as pessoas, enfim. E a Fátima, o formato do rosto dela com esse corte de cabelo, olha... O caimento é muito bom, ficou, né? Ficou muito bom, né? Também achei. Próxima fotinha. Olha isso. Um cabelo longo já, né? Já. Mas aí já é um no encontro, é bem mais descontraído o programa. Acho que ela se permitiu mais a brincar ali, tanto no tom quanto no comprimento. Mais claro, né? Sim. Bem mais claro do que aquele. Sem ser essa anterior que a gente postou, a outra tava bem mais escura, né? E esse aí já tá mais claro, o visual dela já tá mais aí... combinando, ela já, né? Ela já abriu mão dos terninhos pra usar um vestido, pois por exemplo. Pois é, um decote. Uma cor mais viva, que é a pegada do programa dela hoje, né? Pois é, mais entretenimento. Temos mais fotinhas? Acho que nós temos, né? Olha aí, já no encontro essa foto. Desistiu do liso escorrido, já tá um pouco mais curto ali, repicado. Um repicado diferente, bem moderno, bem bacana. Pois. E o bom da Fátima é esse, ela não tem medo de mudar. Não tem, né? E ela acompanha essas mudanças assim, ela sustenta muito bem essas mudanças que ela se propõe a fazer. Então ela, como ninguém, sabe como fazer isso. E olha, eu não sei, mas a cada cabelo, a cada corte, vem um look que combina, né? Sim. Olha o acessório, o colar dela, já tudo ali combinando com esse novo visual dela. Temos mais uma. Olha, essa daí é do ano passado, amigo. Olha o tamanho que tá o cabelo dela nessa foto. É, já é um comprimento um pouquinho ali médio, mas já tem umas ondas. Ele mais já iluminado. É mais cheio. A gente, pois é. Diferente daquela foto que ele tava mais liso, escorrido, já é um cabelo mais ondulado, mais cheio, bem fatal mesmo. Bem naturalzão, pra causar, né, esse aspecto mesmo. E olha, quanto mais o tempo passa, gente, mais essa mulher fica bonita, viu? Porque olha só a última fotinha que ela está hoje. Eu ainda... acho que esse é o cabelo do ano. Eu também. Esse é o corte da temporada. Porque ele não é longo, ele não é curto. E assim, dá pra você brincar com ele. Dá pra você fazer um ondulado legal, dá pra você fazer um liso legal. Sim. Então é um cabelo que dá pra você brincar de várias formas. É um corte que a gente consegue ver, né, o tipo do corte. Se ela quiser usar preso, ela consegue. Se ela quiser fazer um penteado, ela consegue. Se ela deixar solto com ondas igual tá agora... Ela também consegue. Sim, exatamente. E dá pra fazer inúmeros penteados também. É, só ganha quem faz um cabelo nesse comprimento que a Fátima tá hoje. Pois é, amigo. Agora, pensando nos cortes de cabelo da Fátima, você sabe quem que eu penso? No cabeleireiro que cuida dela, né? Porque ela deve ter uma pessoa assim, tipo, olha, fulano, hoje você vai fazer isso. Ah, não, hoje você vai fazer aquilo. Mas eu acho que ele deve ter na agenda pelo menos uma vez do ano. Tipo, ó, tá na época da Fátima vir. Ela já tá querendo mudar. Já tá na hora, Fátima, venha. Eu acho que preparado ele deve estar, né? Porque uma pessoa que muda tanto assim, obviamente ela conta com a equipe que também esteja preparada pra atender a expectativa dela. Com certeza, gente. E a Fátima aí vem, assim, da TV, né? Ela vem, assim, da TV desde de jornal até agora num programa de entretenimento. E também com as coberturas de carnaval, que já foram tantas. Eu lembro de uma, amigo, que ela fez, que ela tava com um vestido preto e ela colocou um rabo de cavalo, assim, ó, acho que é um mega que fala, né? Sim. Que ela estava maravilhosa. É que a gente acompanha a Fátima há muito tempo no programa, no jornal, no noticioso, e foi muito difícil a gente desvincular a imagem dela desse noticioso. E quando ela partiu pro encontro, a gente percebeu que ela tem um outro lado ali e que a gente precisa entender, e ela entregou isso muito bem feito, que é um lado mais despojado, descontraído, ela pode falar de outros assuntos. Pois é. Porque a gente, pelo menos eu, cresci vendo a Fátima na frente do Jornal Nacional, noticiando qualquer tipo de tragédia, etc. E agora é um formato diferente e a gente gosta disso. Pois e assim, é. Ela entrega pro público e pros fãs dela tudo que a gente espera, né? Pois é, sempre, Fátima sempre. Bom, amigo, quero te agradecer por estar aqui comigo hoje nesse dia tão especial, muito especial pra mim. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, galera. Obrigada pra todos que interagiram aqui com a gente. E até amanhã, às 5 da tarde, aqui na Casa Sua. Eu te espero, hein?